resultado dos meus cabelos foram estes, meus amores. Olha aí que maravilhoso. Que brilho esplêndido. Os cachos estão maravilhosos. Com bastante balanço e bastante fator encolhimento. Mas mesmo assim, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o seu like aí, se inscreverem no canal, ativar o sininho, compartilhar o vídeo com amigos, tá bom? Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.